Rio Branco parou nesta quinta-feira. Assaltantes invadem casa lotérica no centro da capital e fazem 19 reféns. Foram mais de 6 horas de negociação até o desfecho. Detalhes sobre esse caso na reportagem de Adailson Oliveira. Os bandidos fizeram 19 pessoas reféns quando tentaram assaltar uma casa lotérica no centro da cidade, 30 metros do quartel da Polícia Militar. Os negociadores da polícia foram convencendo os bandidos a libertarem os reféns. Mas não foi fácil. As vítimas foram liberadas por etapas. Na parte da manhã, 10 conseguiram sair. Só depois de levar a mãe e a namorada de um dos bandidos, identificado como Moisés Nascimento da Silva, de 22 anos, a polícia conseguiu a liberdade do restante dos reféns. As vítimas foram trocadas por água, comida e até coletes. Foram 7 horas de negociações até que os últimos 3 reféns foram liberados. A dupla se entregou e foi levada direto para uma delegacia. Os reféns não saíram feridos, mas com traumas. Os últimos 3 ficaram 7 horas com armas apontadas para a cabeça. No final, o último negociador da PM disse que eles estavam com medo e por isso demoraram a se entregar. No fundo, eles queriam se entregar, eles só queriam garantias. E quando a polícia deu essa garantia para eles, eles se entregaram efetivamente. Thank you.